Vamos acompanhar ao vivo a entrevista coletiva no Palácio do Planalto após a reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. Podemos começar, ministro. Boa tarde a todos. Eu vou fazer um breve resumo da reunião e depois abrir para as perguntas. Nós tivemos hoje a retomada da reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, com a participação de novos conselheiros, de antigos conselheiros. Foi uma oportunidade para o governo ouvir sugestões, críticas, observações. Tivemos o pronunciamento de 8 conselheiros, 4 conselheiros do setor privado, 4 conselheiros dos trabalhadores dos movimentos sociais. Após essa manifestação, alguns ministros fizeram seus comentários, o ministro Alexandre Tombini, eu, o ministro Armando Monteiro, o ministro Cátia Abreu, o ministro Valdir Sirmão. Eu vou fazer um breve comentário das colocações que os representantes do governo fizeram, obviamente as colocações feitas pelos conselheiros do setor privado, eles são a melhor referência. Nós apresentamos em linhas gerais qual é a estratégia da política econômica de desenvolvimento do governo para esse ano e para os próximos anos. Apresentamos quais são nossos principais desafios, apresentamos principalmente quais são nossas principais oportunidades. O ministro Tombini fez um balanço da situação da economia mundial e ressaltou que o nosso ajustamento externo, o ajustamento das nossas contas externas, tem ocorrido muito mais rápido do que todos esperavam. A recuperação do saldo comercial foi bem mais rápida do que se esperava no ano passado. A redução do déficit em conta corrente também foi muito mais rápida do que se esperava. E para esse ano, nós esperamos que o volume de investimentos externos no Brasil será mais do que suficiente para financiar o nosso saldo em conta corrente. A competitividade das nossas exportações já está subindo e o aumento do saldo comercial já está contribuindo para o crescimento do país. Na sequência, eu apresentei um diagnóstico das questões internas, ressaltando que o nosso maior desafio nesse ano é completar as medidas de ajuste fiscal e evoluir para uma proposta de reforma fiscal de longo prazo. Uma proposta que envolve várias iniciativas, envolve o aperfeiçoamento das nossas regras fiscais, envolve o estabelecimento de um limite para o crescimento do gasto público, que é uma proposta que eu apresentei hoje para iniciar a discussão no Conselhão, iniciar a discussão com a sociedade, com os especialistas e com o Congresso Nacional. Uma proposta também de adotar uma margem de flutuação do nosso resultado fiscal para acomodar flutuações de receita, que têm sido bem substanciais nos últimos anos. Obviamente, a reforma fiscal envolve mais do que isso. Ela envolve reforma dos gastos obrigatórios do governo. Então, nós apresentamos a evolução dos gastos discricionários. O ministro Valdir Sirmão apresentou a estratégia de gestão, de controle de gastos, de aumento de eficiência do gasto público do nosso governo, os resultados que já foram alcançados e o que pode ser mais alcançado. E eu ressaltei a importância de a gente enfrentar aquele que é o maior desafio da política fiscal, não só no Brasil, mas no mundo todo, que é a sustentabilidade da Previdência Social. Apresentamos os dados, as previsões da Previdência Social para esse ano, as previsões de evolução da população brasileira para os próximos 35 anos, que indicam a necessidade de reformar as regras atuais para preservar o nosso sistema de previdência. Nós precisamos reformar as nossas regras para preservar o que é essencial, a garantir a sustentabilidade do atual sistema, no qual a geração atual financia a aposentadoria da geração anterior. Há várias maneiras de fazer isso e essa é uma discussão que nós começamos, lançamos as principais linhas hoje no Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. Isso vai ser objeto de uma discussão mais específica no Fórum de Previdência e Trabalho, liderado pelo ministro Miguel Rosseto, já no próximo mês. Nós estamos trabalhando e queremos construir uma proposta para enviar ao Congresso Nacional ainda no primeiro semestre desse ano, o mais rapidamente possível. Porque, apesar dessa ser uma questão de longo prazo, quanto mais cedo nós começarmos a enfrentar essa questão, melhor vai ser a solução. Qualquer medida nessa área, por definição, respeita direitos adquiridos e
inclui regras de transição para lidar com expectativas de direito. Então, as pessoas podem ficar tranquilas que nós vamos ter uma discussão ampla e transparente sobre isso, e qualquer mudança que for encaminhada será discutida, obviamente, no Congresso Nacional, e será feita sem sobressaltos e sem surpresas. Além disso, eu apontei a necessidade de já, imediatamente nesse ano, se aprovar medidas temporárias, mas importantes, nessa fase enquanto nós discutimos reformas de longo prazo. As duas principais medidas são a aprovação da CPMF e a aprovação da desvinculação de receitas da União, conhecida como DRU. Essas medidas são importantes para nos dar o espaço fiscal necessário enquanto nós discutimos, aprovamos e as reformas de longo prazo começam a entrar em vigor. São uma receita extra, no caso da CPMF, e um espaço extra, no caso da DRU, para que nós possamos administrar nossa política econômica, especificamente a política fiscal, nesse momento de maior volatilidade econômica. Em paralelo a isso, também temos ações para recuperar o crescimento da economia mais rapidamente, ações de promoção de investimento, que o ministro Valdir coordena no âmbito do planejamento, ações de abertura de mercado, de promoção de exportações, que a ministra Cátia Abreu e o ministro Armando Monteiro estão empenhados e dedicados, não só agora, mas também trabalharam muito nisso no ano passado. Do ponto de vista mais imediato, nós temos o desafio de normalizar a oferta de crédito no país. No ano passado, houve uma queda real do estoque de crédito em todas as linhas, tanto do crédito livre quanto do crédito direcionado. E para que a gente possa estabilizar e depois recuperar a economia mais rapidamente, é preciso normalizar as condições de crédito no Brasil. Isso envolve várias iniciativas, todas elas sem gerar custo adicional para a União, sem gerar custo adicional para os contribuintes brasileiros. Nós temos que usar melhor os recursos que já estão disponíveis. Então, nesse sentido, eu apresentei uma série de iniciativas que nós temos trabalhado desde o final do ano passado, que podem usar melhor a liquidez que já existe no mercado financeiro brasileiro. Basicamente, são 7 pontos. O primeiro deles é voltar a oferecer a linha de pré-custeio, voltar à normalidade, que todo ano tem linha de pré-custeio, esse ano vai ter de novo. Voltar a ter as linhas de capital de giro no BNDES, tanto as linhas de capital de giro para pequenas e médias empresas, quanto também a linha de capital de giro para exportações, o pré-embarque. Além disso, usar os recursos disponíveis no FGTS, obviamente com a aprovação do Conselho Curador daquele fundo, para disponibilizar mais recursos para o financiamento imobiliário, de um lado, e mais recursos para o financiamento de infraestrutura, do outro lado. Também vamos adotar medidas no âmbito do BNDES para permitir o refinanciamento de parcelas de operações de financiamento de bens de capital, do PSI e da Finame, de modo que as empresas que assim desejarem puderem refinanciar as parcelas que estão vencendo em 2016 e 2017 a taxas de mercado, de modo a aliviar as suas condições de liquidez, sem custo adicional para o Tesouro Nacional. E, por fim, eu apresentei uma proposta que havia sido discutida dentro do governo, que nós vamos enviar ao Congresso Nacional, que é a proposta de autorizar que os trabalhadores possam utilizar os recursos do FGTS como garantia para operações de crédito, especificamente operações de crédito consignado. Hoje você tem um volume de direitos e de recursos que pode ser utilizado para reduzir taxa de juros, para fazer operações de crédito a taxas de mercado com um custo menor. Então, nesse caso, nós temos a obrigação de usar mais eficientemente os recursos e os direitos já existentes na economia. Então, a proposta é permitir que o trabalhador possa oferecer como garantia numa operação de crédito consignado a multa rescisória, aquela multa de 40% em caso de demissão de sem justa causa, e até 10% dos seus depósitos no FGTS. Obviamente, isso é uma autorização, o Congresso Nacional precisa autorizar que isso possa ser feito. Se o Congresso concordar com essa iniciativa, ela depois vai ser regulamentada pelo Conselho do FGTS e ela reduz o risco de operações de crédito consignado para trabalhadores no setor privado, que é onde hoje você tem uma oferta menor de crédito consignado. Essa proposta permite a gente usar melhor coisas que já existem, a multa por demissão sem justa causa já existe, e os recursos do FGTS também já existem. Eles podem ser utilizados para diminuir o risco
das operações de crédito para trabalhadores do setor privado e, com isso, diminuir taxas de juros nessas operações. Apresentamos essas propostas, ouvimos as sugestões dos conselheiros e o ministro Jacques Wagner já estabeleceu uma divisão de trabalho, uma divisão de grupos de trabalho para continuar o trabalho do conselho nos principais temas. É isso. Tem água para a gente, né? Vamos abrir para as perguntas aqui, começar pela Marcela, da Reuters. Oi, ministro. Yeah. Tudo bem? Eu gostaria de saber em que pé que estão essas medidas. Pelo que o senhor acabou de falar, elas ainda serão discutidas e depois implementadas? Existe um prazo para isso? Qual é o valor total do montante que pode ser movimentado na economia? E queria entender se, de fato, não vai haver nenhum impacto para a União, já que eu entendo que os juros serão ofertados em condições melhores do que as de mercado. Obrigada. Bom, as propostas de reforma fiscal são propostas para início de discussão, tanto no caso das regras para um limite de despesa, quanto na questão da Previdência. É uma proposta que nós já, no caso da Previdência, nós já começamos a discutir desde o ano passado, já atuamos em algumas áreas, nas pensões por morte, na pensão por tempo de contribuição. No caso das demais regras fiscais, são propostas em construção que vão ser elaboradas, discutidas para envio ao Congresso Nacional. No caso do crédito, a maior parte das iniciativas são iniciativas administrativas, que vão ser adotadas pelos agentes financeiros que têm essa liquidez. Então, o Banco do Brasil já pode começar a disponibilizar a linha de pré-custeio nos próximos dias, o BNDES vai tomar as decisões internas necessárias para agilizar, para retomar suas linhas de capital de giro e promover um refinanciamento de parcelas de operações de bens de capital para as empresas que assim quiserem. Somente a questão do FGTS, de autorizar o FGTS como garantia, é que requer uma medida legal. Então, nós vamos discutir no Conselho e propor ao Congresso Nacional que autorize o FGTS a permitir que os trabalhadores possam usar seus direitos, seus recursos, como garantias em operações de crédito. O valor total na linha de pré-custeio para o crédito rural é de 10 bilhões de reais. Na linha de financiamento imobiliário, que o FGTS vai disponibilizar para o sistema financeiro, 10 bilhões de reais. O valor de possível de aplicação em recursos em infraestrutura pelo FGTS, 22 bilhões de reais. As linhas de capital de giro do BNDES, 5 bilhões de reais para linhas de capital de giro para pequenas e médias empresas e 4 bilhões de reais para exportação, para o pré-embarque. No caso da 5 bilhões de capital de giro, vamos lá de novo. Nas linhas de capital de giro, vocês não receberam o material, pelo que eu vi, né? Então vamos lá. Muita calma nessa hora. Seu total, né? Seu 80 e... O total de financiamento que isso pode gerar, de abrir de potencial de financiamento, é de 83 bilhões de reais. 83 bilhões de reais, isso pode abrir de novas operações de crédito, utilizando melhor os recursos que já existem na economia. Se aprovar um no Congresso. Um depende da aprovação do Congresso, que é essa autorização do FGTS como garantia. Então, como estão divididos esses 83 bilhões? Isso está no site, acho que do Conselho do Ministério da Fazenda, mas eu vou repetir aqui de forma pausada para vocês. 10 bilhões de reais para o crédito rural, via Banco do Brasil, é um capital de giro para o crédito rural. 10 bilhões de reais de financiamento para crédito habitacional. O FGTS empresta para as instituições financeiras que, com isso, podem fazer novas operações habitacionais. 22 bilhões de reais de recursos disponíveis no FI-FGTS, naquele fundo de investimento do FGTS, para operações de infraestrutura. 5 bilhões de reais disponíveis para capital de giro para pequenas e médias empresas no âmbito do BNDES.
4 bilhões de reais disponíveis para financiamento de exportações, capital de giro para exportações, chamada linha pré-embarque. 15 bilhões de reais é o que nós esperamos que o refinanciamento de prestações de operações de bens de capital pode gerar de espaço para as empresas. Há um estoque total de 150 bilhões de reais nas operações do Finame e do PSI. Se 10% desse volume optar pelo refinanciamento, isso significa uma injeção de 15 bilhões de reais para as empresas beneficiadas. E no caso da garantia de FGTS para crédito consignado, com base no estoque de depósito que existe, no valor potencial de multa, nós colocamos como estimativa 17 bilhões de reais, caso 10% dos recursos existentes sejam utilizados para dar garantia. Se 10% do que existe for utilizado para dar garantia, isso pode viabilizar mais de 17 bilhões de operações de crédito pessoal, de operações de crédito consignado. A próxima pergunta é da Isabel, da Folha, mas eu queria dizer o seguinte, se alguém tiver alguma pergunta a fazer à ministra Kátia, que faça agora, porque ela tem que se ausentar. Eu vou fazer rapidamente um resumo do que nós falamos lá, a nossa parte. Primeiro, mostramos que o Brasil, todas as condições favoráveis que nós temos para abastecer um consumo que vem por aí, principalmente da Ásia, que deverá ter a maior classe média até 2030. Então, referendamos e relembramos, aliás, de que todos os recursos destinados ao último plano safra teve um acréscimo de 21%, mesmo diante da crise e dos ajustes fiscais. Lembramos ainda que, do ponto de vista de máquinas e implementos, fazendo uma comparação sem nenhum desmerecimento ou crítica aos outros governos, Fernando Henrique financiou 34 mil máquinas por ano, Lula financiou 39 mil máquinas e o governo da presidente Dilma, nos últimos 5 anos, 60 mil máquinas agrícolas por ano. E ainda colocamos a questão do seguro, que nós saímos em 2010 de 198 milhões de reais do prêmio e estamos com orçamento para 2016 de 741. Isso significa um aumento de 274% no seguro agrícola. Mas colocamos a nossa meta prioritária. O Brasil hoje, o agronegócio, representa 7% de todo o comércio mundial do agro. O Brasil todo, com todos os produtos, é 1,2. Mas dentro do agro, tudo que é comercializado no mundo, o Brasil vende 7%. Isso significa em torno de 68 bilhões de reais. A nossa meta prioritária são 22 países, que significam 75% de tudo que é vendido no mundo estão nesses 22 países. Nós já vendemos para eles, mas nós queremos sair de 7% e chegar em 10% do comércio mundial de agronegócio. Então, essa é a meta que o Ministério da Agricultura impôs. Claro que nesses 22, que representam 75% do comércio mundial, estão os Big Fives, que é China, Rússia, Europa, Japão... Não, daqui a pouco... Estados Unidos. Os Big Fives, que significam 50, certo? 22 que os Big Fives estão dentro, dá 75% do mercado mundial. E nós priorizamos alguns acordos, porque nós podemos fazer acordo de SPS, que só depende do Ministério da Agricultura. São regulações de procedimentos, não mexe em cota e não mexe em tarifas, mas ajuda muito, porque você melhora os processos de importação e exportação e acaba um pouco aquelas barreiras que são, às vezes, criadas para impedir o comércio. Mas a presidente pautou uma lista de países que ela acha importante nós darmos um olhar especial, como, claro, União Europeia, acordo Mercosul com a União Europeia, mas os países árabes, a própria Índia, que está dentro da Ásia, mas destacando a Índia, que é o segundo país mais populoso do mundo, e continuar investindo na China, claro. E Irã, também uma prioridade. Enfim,
o nosso comando, o comando da presidente para 2016, é a prioridade nas exportações. E isso nós vamos continuar fazendo e trabalhando. O que nós conseguimos desembargar em 2015, e alguns acordos de SPS já garantiram 1,9 bilhões de dólares de aumento de vendas de exportação em 2015. Então, esses acordos, que dependem apenas do Ministério da Agricultura, que é de SPS, o que já está em andamento, o ano que vem pode render mais 2,5 bilhões de dólares. Claro que nós queremos os grandes acordos, que aí depende da Camex, do Itamaraty, MIDIC, aí é o conjunto do governo que tem que trabalhar os acordos de preferências tarifárias e os acordos de livre comércio, que nós vamos acompanhar com muito interesse. Obrigada. Acho que podemos seguir com os inscritos. Isabel da Folha. Para o ministro Nelson Barbosa, boa noite, ministro. Por favor, entre os bancos privados, há uma percepção de que não haverá demanda para esses financiamentos, que o principal obstáculo ao financiamento no ano passado teria sido muito mais pelo lado da demanda, por problemas de confiança, medo de desemprego, etc. Queria ver como é que o governo está vendo isso. Assim, haverá demanda para esses 83 bilhões que estão sendo destravados? Sobre a agricultura, eu gostaria que a Kátia falasse se tem demanda ou não. Eu gostaria de fazer não a crítica, mas essa informação não procede, de que a tomada do crédito tenha recuado. Se você falar em investimento, eu concordo com você, mas em termos de custeio, é o quanto de recurso que põe e é o tanto que recurso que toma. Agora, quanto? O quê? Do ano passado para cá. Nós tivemos 20% de aumento no crédito e tivemos um pequeno problema no início por conta da falta do pré-custeio. Nós temos que reconhecer que, de fato, causou dificuldade, mas nós não tínhamos o recurso na época porque tinha sido utilizado na safra anterior. Então, agora nós já temos a reserva e o pré-custeio vai dar um alinhamento e vai deslanchar melhor o crédito agrícola já a partir do começo do ano. Esse ano passado, 2015, começou a deslanchar mesmo, para valer em agosto. Então, com o pré-custeio, nós já queremos que em junho já continue normalmente fluindo. Então, com relação a investimentos, todos nós sabemos que, primeiro, que os produtores compraram muitas máquinas e nós estamos diante de um ajuste, de um ano fiscal difícil, né? Então, todas as pessoas, normalmente os empresários, dão uma recuada. Nós temos que compreender isso e até louvar pelo excesso de cuidado. Mas, de custeio, eu não concordo. Os produtores estão tomando. Mais alguma pergunta para a ministra? Só uma... Então, sobre o crédito rural, a ministra Kátia já respondeu. Acho que sobre... Calma, gente. Eu vou falar sobre tudo. Não, é porque eu vou embora. Não é que eu tenho que ir embora, gente. Eu estou com uma dor insuportável no ciático e eu não estou conseguindo mais ficar sentada. Então, eu quero pedir desculpas e qualquer coisa que precisar no Ministério da Agricultura, nós estamos lá, viu, para responder. Obrigada, viu? Obrigada. Bom, vamos lá. No crédito habitacional, as indicações que nós temos é que há demanda, na verdade, houve uma restrição de oferta devido à queda dos depósitos de poupança. Então, havendo mais funding para operações habitacionais, há demanda para as operações habitacionais. Na mesma questão, capital de giro para pequenas empresas e para o comércio exterior. O ministro Armando pode comentar da demanda que existe de capital de giro para o comércio exterior. E para pequenas empresas, com certeza. É uma demanda que nós recebemos recorrentemente de mais capital de giro para pequenas e médias empresas. No caso da linha de refinanciamento do BNDES, todas as empresas médias e grandes já vinham demandando uma linha para poder refinanciar as prestações que vão vencer nesse ano, para poder ter mais uma maior folga de caixa nesse momento em que todo mundo está tendo que fazer um ajuste das suas despesas, porque as receitas caíram. E no caso do crédito consignado, no caso da garantia do FGTS, isso, na verdade, é um aperfeiçoamento das regras existentes. É para que os trabalhadores do setor privado possam se beneficiar dos direitos que eles têm junto ao FGTS. Esses direitos podem funcionar como uma garantia e reduzir as taxas de juros. Então, acho que essa é uma medida nova que aumenta a eficiência do nosso sistema financeiro.
Obviamente, vamos esperar para ver qual vai ser o volume de operações nesse setor. A estimativa que eu coloquei de 17 bilhões é uma estimativa baseada em que 10% das pessoas que têm acesso ao FGTS optem por fazer empréstimos consignados usando essa garantia, sem nenhuma alavancagem por parte do sistema financeiro. Ou seja, que cada um real de garantia gere um real de operação de crédito, o que é uma hipótese bem conservadora. Nesse caso, nós vamos ter que, obviamente, esperar para ver qual vai ser o impacto, mas independentemente do impacto, aumentar a eficiência da utilização dos recursos que já existem é um dever do governo. Dar mais direito aos trabalhadores para que eles possam usar os seus recursos no FGTS, os seus direitos junto ao FGTS, é uma coisa que é boa para a economia. E eu acho que isso, à medida que a inflação cair e a economia se estabilizar, e a confiança do consumidor se recuperar, isso vai gerar mais uma recuperação da oferta de crédito também para os trabalhadores do setor privado. Ministros, próxima pergunta é o Caian. Isso, boa noite. Meu nome é Caian Messina, TV Bandeirantes. Eu gostaria de saber, ministro, porque o senhor sabe que no Brasil a gente às vezes não tem muita cultura econômica, então eu gostaria de saber se o governo teme que as pessoas acabem comprometendo o FGTS delas, consumindo, como aconteceu com o crédito consignado lá atrás, quando foi aberto, por exemplo, para aposentado. Uma segunda pergunta, por gentileza, a presidente Dilma falou que se houvesse uma outra sugestão que pudesse render, fazer uma arrecadação grande a curto prazo, ela poderia abrir mão da ideia da volta da CPMF. Então, queria saber se dentro do governo não partiu nenhuma sugestão, ela está esperando uma sugestão vir do setor privado. E uma terceira pergunta, abusando da paciência dos senhores, eu gostaria de saber a taxa de crédito de todas essas linhas que foram anunciadas. Obrigado. Desculpa, a terceira eu não entendi. Taxa de custo. A taxa de juros, perdão. Bom, na questão do FGTS, essa proposta que nós apresentamos aqui, ela tem que ser autorizada pelo Congresso Nacional. Então, o primeiro passo é o Congresso Nacional autorizar a utilização de parte dos recursos e direitos junto à FGTS como garantia. Uma vez feito isso, essa linha tem que ser regulamentada pelo Conselho Curador da FGTS, regulamentada pelo Conselho Monetário Nacional. E nesse processo, assim como foi a regulamentação do crédito direcionado, são tomadas todas as precauções para que isso não leve a um sobreendividamento dos indivíduos, das famílias. Os dados são cruzados, é estabelecido um limite para cada tipo de operação, são estabelecidos controles para que o mesmo direito não possa ser dado como garantia em várias operações. Então, obviamente, nós temos uma regulação bancária bem conservadora, bem prudencial, que garante que esses empréstimos sejam feitos de modo a não estimular o sobreendividamento. Mas, ressaltando, nós estamos na fase inicial desse processo. Nós estamos propondo, apresentamos uma proposta ao Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, que será apresentada ao Congresso Nacional. Uma vez aprovada essa proposta, aí ela vai ser regulamentada, vai ser desenvolvida, seguindo o mesmo processo que foi a criação do crédito consignado lá atrás, onde foi se aperfeiçoando essa iniciativa ao longo do tempo. No caso de taxas de juros, todas essas linhas que já existem vão ser feitas com as taxas de juros existentes. O crédito rural estão com as taxas já divulgadas no Plano Safra. O crédito habitacional vai ser feito com as taxas do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo, que são as taxas baseadas na TR mais um spread limitado. As taxas de capital de giro, o BNDES vai reduzir as taxas, porque ele tem uma disponibilidade maior de recursos em TJLP, então ele vai aumentar o peso da TJLP no funding dessas operações. Os detalhes de taxa de juro de cada linha dessa vão ser divulgados pelos bancos nos próximos dias. O BNDES vai divulgar na linha operacional dele, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica e os demais bancos. No caso do crédito consignado, como eu falei, estamos nas fases iniciais, a gente espera que isso cause uma redução das taxas cobradas hoje do trabalhador do setor privado. Mas não temos ainda uma estimativa disso. Sobre a CPMF, nós avaliamos todas as estimativas, todas as alternativas no ano passado. Nós optamos pela CPMF por considerar que ele é um imposto que tem um impacto menor sobre a economia, ele é mais distribuído por uma base ampla de arrecadação, ele é um imposto que
tem menos impacto também regressivo. Nós avaliamos, obviamente, várias alternativas e convergimos para a proposta da CPMF. Obviamente, se alguém tiver uma proposta equivalente que proporcione o mesmo volume de receita com menor impacto, nós estamos dispostos a discutir. Na nossa análise, que é uma análise que foi feita já há bastante tempo, analisando todas as alternativas, a CPMF é a melhor alternativa para criar essa poupança necessária que nós precisamos enquanto nós discutimos e aprovamos reformas de longo prazo. Reformas de longo prazo, pelo seu próprio nome, têm um impacto crescente, mas gradual sobre a economia. Enquanto elas não produzem 100% do seu impacto, o governo precisa de uma margem, de uma receita adicional para atravessar esse período maior de turbulência, de restrição fiscal. É por isso que a CPMF é uma receita temporária, mas necessária, enquanto nós promovemos mudanças mais permanentes e duradouras no nosso gasto obrigatório. Cláudia, da TV Globo. Boa tarde, ministros. Ministro, o senhor está discutindo essa urgência da retomada do crescimento. Eu gostaria que o senhor comentasse uma declaração do ex-ministro Delfim Neto, à Globo News, que ele disse que a presidente Dilma ela tem que se envolver pessoalmente, ir pessoalmente ao Congresso e se empenhar na aprovação de 4 pontos, da reforma da Previdência, trabalhista, essa desvinculação das despesas do orçamento e a desindexação da economia, que só assim seria possível reverter essa situação que a gente está vivendo. Olha, eu tenho um bom relacionamento com o professor Delfim Neto, tive uma reunião com ele algumas semanas atrás. Eu acho que há bastante congruência entre o que ele aponta e o que nós estamos fazendo. Né? Nós estamos empenhados em diminuir a rigidez do orçamento público, só que se exige mudanças em gastos obrigatórios, ou seja, mudanças em leis e às vezes até na própria Constituição. Nós estamos dispostos e vamos construir uma proposta de reforma da Previdência, que é o principal desafio fiscal no Brasil e em vários países do mundo. Nós temos várias iniciativas para melhorar o crescimento da economia e eu acho que a retomada desse conselho, com a participação da presidente, ela participou de toda a reunião, ouviu as participações de todos os conselheiros privados, depois se manifestou, depois continuou, após a reunião, conversando com vários conselheiros, já demonstra por si só a liderança, a proatividade que a presidente está tendo nesse processo. Ela fala em ir ao Congresso pessoalmente, se empenhar pela aprovação desses pontos? Nós todos empenhados na aprovação dessas medidas e o governo vai dotar todas as iniciativas, todas as reuniões, comparecimentos que forem necessários, mas da agenda da presidente, fala a presidente. Em virtude do tempo, encerramos a coletiva, porque os ministros têm outras... Eu não sei... Mais 3 perguntas. Mas, então, a próxima inscrita é a Marina. Marina. Fala. Marta. Eu queria voltar à questão do consignado, ministro. Eu queria que o senhor comentasse o fato de que alguns conselheiros do Fundo de Garantia se posicionaram já contra essa proposta. E por que vai valer a pena para o trabalhador usar o FGTS dele para poder pagar o consignado se ele for demitido quando... O fundo é para proteger o trabalhador em caso de demissão. Que tipo de medida pode ser adotada como para evitar o superendividamento que o senhor citou, no caso de uso do FGTS para o consignado? E quando é que o senhor encaminharia para o Congresso essa proposta de reforma fiscal com meta flexível e teto para gasto público? Bom, em primeiro lugar, as pessoas têm... Eu acho que à medida que a proposta for mais detalhada, as pessoas vão ter mais base para se posicionar sobre ela. O que nós estamos propondo nada mais é que dar ao trabalhador mais direito para decidir sobre os seus recursos. Então, liberdade para que as pessoas possam decidir qual a melhor utilização dos direitos e depósitos que elas têm no FGTS. Nesse caso, o melhor agente para decidir isso é o próprio trabalhador. Não se trata de estimular o sobreendividamento, porque, como eu falei, como acontece com o crédito consignado? O crédito consignado, você tem uma base, uma central de troca de informações para que os bancos possam saber quanto que cada indivíduo comprometeu do seu salário, de modo que você não tenha o mesmo salário gerando mais de uma operação de crédito. O mesmo pode ser feito com a questão do FGTS. E lembrando, não é uma questão de você utilizar o FGTS em caso de demissão para pagar o empréstimo. É o fato de que hoje os trabalhadores do setor privado eles têm um direito, eles têm a multa rescisória em caso de demissão sem justa causa. E eles têm seus depósitos no FGTS.
esses direitos podem ser utilizados como garantia e isso reduz o risco da operação. Isso reduz a taxa de juros da operação. E essa é uma decisão que vai caber a cada pessoa, a cada indivíduo vai caber essa decisão, saber se isso é melhor ou não para essa pessoa. O fato é que hoje esses recursos, esses direitos, não são utilizados de uma maneira eficiente, porque eles podem reduzir as taxas de juros cobradas de todos os trabalhadores do setor privado da economia. Então, o que a gente está propondo é possibilitar essa escolha. Agora, essa escolha é uma escolha que tem que ser feita por cada pessoa e o governo vai obviamente, tomar todas as medidas necessárias para que isso não gere um sobreendividamento, como são as medidas que foram tomadas no caso do crédito consignado. No caso da reforma fiscal, nós estamos começando um debate, no caso da Previdência, já começamos no ano passado, já apresentamos algumas ideias. Tem uma reunião do Fórum da Previdência marcada para o mês de fevereiro, liderada pelo ministro Miguel Rosseto, onde nós planejamos detalhar mais especificamente quais são as principais linhas nas regras de aposentadoria por idade, aposentadoria por tempo de contribuição e outros assuntos. No caso da questão do limite para o gasto público, é um debate que eu coloquei hoje para nós começarmos as discussões, não só no âmbito do Conselhão, mas também com os especialistas, aprendendo com exemplos de sucesso no resto do mundo. Existe uma ampla literatura, existem várias experiências internacionais sobre como controlar o gasto público. Nós temos várias particularidades no nosso gasto público, então nós queremos abrir esse debate, porque esse não é um debate que duas, três pessoas fechadas numa sala vão aparecer com a principal regra. A gente quer ouvir os especialistas e quer principalmente aprender com experiências bem-sucedidas no mundo. Na minha reunião em Davos, eu já manifestei a intenção do governo brasileiro em caminhar nessa direção para a presidente da FMI, a diretora da FMI, Christine Lagarde, que a FMI tem uma grande experiência, né, nesse assunto, com vários casos, análise de vários casos no mundo. Conversei com esse assunto também com o secretário do Tesouro norte-americano, que eles têm regras específicas para lidar com situações de restrição fiscal, na forma de lei. Então, nós queremos estudar esses casos para ver se alguma dessas regras podem ser aplicadas no Brasil, vale a pena aplicá-las no Brasil. A última pergunta agora é da Carla, da Bloomberg. A gente, a não ser que o ministro... Eu pergunto e passo para vocês rapidinho. A minha pergunta é rápida, ministro. Carla Simões, da agência Bloomberg. O senhor não teme que essas medidas de crédito, de alguma forma, no momento de combate à inflação, possam ter maior pressão sobre isso, ou seja, maior 83 bi na economia neste momento, no ano que a gente tem uma inflação fechando 2015 acima de 10%, não podem ser um aditivo para uma pressão inflacionária? E gostaria que o senhor comentasse o fato de que as pesquisas do Banco Central têm apontado queda tanto na demanda quanto na oferta de crédito. Eu não acho que essa linha de crédito coloque em risco o combate à inflação, porque, como eu falei, essas iniciativas se tratam de usar recursos que já estão no sistema financeiro. Isso não é uma injeção de mais liquidez no sistema financeiro. São 83 bilhões de reais de direitos ou de recursos que já existem. Ou seja, não é uma injeção que vai ter que ser esterilizada, como nós dizemos em economia, pelo Banco Central via operações compromissadas. São recursos que já estão no FGTS, são recursos que já estão nos bancos públicos, que podem ser melhor utilizados. E hoje você tem uma inflação ainda elevada, principalmente por choques de oferta, que está sendo combatida com os meios apropriados por parte do Banco Central. E nós temos também uma redução do nível de atividade no ano passado e as expectativas de mercado apontam para uma redução do nível de atividade nesse momento. Então, é dever do governo utilizar melhor os recursos que já existem, principalmente se essa utilização não gera um custo adicional para os contribuintes brasileiros. Nós temos que recuperar o crescimento da economia mais rapidamente e isso hoje passa pela estabilização das condições de crédito na economia. O Banco Central soltou ontem ou hoje, não lembro exatamente, os dados da oferta de crédito do ano passado. Houve uma contração real do estoque de crédito no Brasil, tanto do crédito livre quanto do crédito direcionado. Então, nesse momento em que várias empresas, várias famílias e o próprio governo passam por uma restrição de caixa, é a hora que você precisa de linhas de crédito para fazer o ajuste. E se existem recursos no sistema financeiro que pode auxiliar esse ajuste às taxas de mercado sem criar subsídios adicionais para a União, é um dever do governo utilizar esses recursos mais eficientemente. Agradecemos a todos e a todas. O ministro...
Sim, o curso no governo. Cadê as minhas respostas que eu dei? Marília. Ministro, é só para saber da multa, ministro. Tem curso no mercado. Essa foi a entrevista coletiva dos ministros Nelson Barbosa, da Fazenda, Cátia Abreu, da Agricultura, Armando Monteiro, do Desenvolvimento e Valdir Simão, do Planejamento, após a reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. O Conselho busca estabelecer um diálogo entre as diversas representações da sociedade civil, a fim de discutir as políticas públicas e propor as medidas necessárias para alavancar o crescimento do país. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.